Showtime, mais amor na sua vida. Agora na Showtime, Rodney Brocanelli. Rádio Amantes no ar. Bom dia, Rodney. Bom dia, amigos ouvintes da Showtime. Tudo bem com você? Eu estou bem, João, e você? Graças a Deus. Rodney, Comão Ribeiro, da Web Rádio Lusa, já está no ar com você. Pois é, João, então é uma satisfação ter o Comão Ribeiro aqui, era uma entrevistado que eu já queria trazer há muito tempo, e ele vai me permitir falar mais uma vez de rádio pela internet. Nessa semana surgiu a notícia do fim da parceria entre a Web Rádio Lusa e a Portuguesa, né? A web emissora se dedicava a transmitir as partidas do clube via internet e para isso bastava acessar o site oficial da Portuguesa. No entanto, devido a alguns atritos entre a diretoria do clube e os responsáveis pela web rádio, essa parceria acabou. E uma reportagem publicada pelo site do canal Esporte Interativo informa que alguns torcedores passaram a criticar a gestão do presidente Manuel da Lupa nas redes sociais, dos veículos de comunicação da Web Rádio, e isso desagradou aí a presidência e a diretoria da Lusa. O projeto continua, mas agora as transmissões vão acontecer apenas por um outro site chamado Lusa News. E eu trouxe então o Gomão aqui para falar deste e de outros assuntos. Gomão, bom dia, obrigado por ter aceitado o nosso convite. Muito bom dia, Rodney. Bom dia aos amigos conectados, ligados, né, no seu momento, que é um dos momentos mais bacanas da Showtime, que por si só também tem uma grande audiência, uma grande repercussão. É muito bacana poder falar de rádio, poder falar um pouquinho do nosso trabalho. Infelizmente, o que você introduziu é verdade, né? A Web Rádio Lusa era um canal oficial, ela nasceu em 2008 e cinco anos e cinco meses depois, o laço foi rompido, né, unilateralmente por parte da diretoria da Portuguesa, exatamente pelo fato que você citou. A Web Rádio Lusa, ela foi ganhando notoriedade. Em 2010 ganhou o prêmio Fora da CESP pelo trabalho desenvolvido como melhor web rádio, né, no segmento esportivo. E então a gente estava num trabalho bacana, num trabalho legal. Só que nesse começo de ano, o fato de estar na Série A2, o fato de não conseguir desenvolver um trabalho bacana, a torcida pegava no pé do presidente, que já está lá há quase 9 anos. E o vice-presidente de comunicação é o filho, né, do Dr. Manuel da Lupa, e ele não gostava dessa atitude de torcedores falando mal do pai dele, criticando o trabalho do pai dele, e pediu para que nós tirássemos as críticas e excluíssemos esses torcedores das redes sociais. E nós sempre fomos independentes nesse sentido, sempre mantivemos a nossa conduta de não fazermos isso, porque se você vai tirar quem critica, você também tira quem elogia, nada mais natural. E aí ele não gostou da atitude e rompeu o contrato, deixou de fazer os pagamentos. Há 3 meses, desde maio para ser mais exato, ele não paga a Web Rádio Lusa. E o fato do site oficial do clube estar fora do ar é pelo fato de que é a mesma empresa que conduz a web rádio, conduzia o site e todo o conteúdo que ia para o ar, né? Entendi, Gomão. E você, desde quando você está nesse projeto da Web Rádio Lusa? Você falou que ela começou em 2008, certo? Você entrou desde quando nessa empreitada? Eu cheguei lá em 2008. Nós começamos em janeiro, no dia do primeiro jogo do Campeonato Paulista, em que a Portuguesa venceu o Santos pelo placar de 2-0 no Morumbi. Foi nossa primeira transmissão. Eu era o narrador. Antônio Quintal, que hoje é comentarista da equipe líder, que agora foi para a Rádio Guatemi, deixou a Rádio Tupi, também fazia parte do nosso time. E nós tínhamos um repórter que também estava começando na época, né, o Léo Fernandes, que depois foi para a TV Corinthians, e aí passou a ser Leonardo Russo, mudou o nome, desvinculou a imagem, tal, desassociou. E o Guilherme Assunção também sempre esteve presente no projeto, né? Ele é um dos idealizadores do projeto, também desde 2008. Nós somos os mais antigos. O Dom Roberto Costa, hoje assessor de imprensa da Portuguesa, foi nosso repórter por 2 anos. Né? Então, é um trabalho que foi ganhando frutos, foi ganhando desenvoltura.
um detalhe importante, Rodney, é que quando nasceu a Web Rádio Lusa, muitos torcedores torciam o nariz para ela, dizendo que é um canal chapa branca, é um canal para falar bem da diretoria, para agradar a diretoria. E esse nunca foi o nosso propósito. Nós sempre nos preocupamos dentro de campo. Política nós não nos envolvíamos, não era nosso foco. E outro detalhe importante, nós não queríamos, a princípio, atingir o ouvinte de São Paulo, porque nós sabemos que em São Paulo você tem as outras emissoras de rádio, tá certo? E você tem a equipe líder que há mais de 30 anos cobre a Portuguesa, tem uma história, tem uma credibilidade que não dá para a gente querer bater. Só que foi acontecendo de uma forma tão natural e tão bacana que o nosso trabalho foi ganhando visibilidade, né? Em 2010, quando nós ganhamos o prêmio Ford ACF, o momento mais bacana foi logo no ano seguinte, né, no Campeonato Paulista, que a Rede Globo com o Globo Esporte fez uma matéria bacana envolvendo a Web Rádio Lusa, canal oficial, e também era na época canal oficial a Rádio Coringão, né, no clássico entre Portuguesa e Corinthians no Pacaembu. Eles fizeram uma matéria, nós ficamos cabines lado a lado e tal, e o repórter Marco Aurélio Souza contou um pouquinho da história das duas web rádios. E lá nós falamos que, em média, nós temos 2 mil a 3 mil torcedores, dependendo da partida, dependendo do jogo. E esse último jogo foi muito curioso, já desvinculado, já independente, contra o Vasco da Gama, tinha muito, muito vascaíno curtindo a nossa transmissão, que para nós é muito bacana. Eu acho que é um reconhecimento de um trabalho bem feito. É verdade, Gomão. Eu acho que grande parte desse sucesso também se deve ao fato de que as emissoras de rádio tradicionais, aí eu vou deixar de lado um pouco a equipe líder, né, que tem um trabalho à parte também, até um dia eu quero trazer o Alexandre Barros para falar sobre isso, mas também as outras emissoras de rádio, as rádios de grande porte, elas não dão muita importância para a Portuguesa, né? Elas não priorizam os jogos do clube nas suas escalas. Você também entende dessa forma? Sim, claro. Nós transmitimos a Portuguesa na Série B do Brasileiro aí, de 2008 para cá, por muitos anos. E uma das poucas emissoras que nos acompanhava era a Rádio Capital, curiosamente, né? E as demais, vez ou outra, transmitiam, mas em sua maioria não acompanham, não. E isso vem desde sempre, né, Rodney? Se você pegar na história, nós temos algumas referências no rádio, né, que nos fazem e nos conduzem a querer ser narrador, ser jornalista. E no meu caso, na Jovem Pan mesmo, poxa, quem estava começando ia cobrir a Portuguesa. Ah, vai ser setorista da Portuguesa, tal, né? E aí você puxa na memória, né, eu lembro muito, garoto. E agora as informações da Portuguesa com Marcos Nunes de Barros. E aí vinha o hino, aquele primeiro hino da Portuguesa, tal. E aí sim o boletim. Você está extremamente correto na sua colocação. A Portuguesa sempre foi um segundo, terceiro plano das emissoras. Ainda hoje é assim, não havendo nenhum grande time paulista para eles, né, coordenadores de rádio jogando, vamos transmitir a Portuguesa. Mas é uma coisa que é histórica, e nós tínhamos não essa preocupação, mas sim a preocupação de pegar o torcedor que mora fora do país, o torcedor que mora em outros estados e tem uma dificuldade maior para ouvir a emissora de São Paulo, e deu certo, deu muito certo. Aos poucos nós fomos conquistando o nosso espaço. Hoje em dia você já pode ir no Canindé, que um ou outro já reconhece, ah, você é o narrador da Web Rádio Lusa, você é o comentarista, tal. Isso é muito bacana, eu acho que é bem gratificante, Rodney. Ô Gomão, qual que era a estrutura que a direção da Portuguesa dava para a equipe de vocês, além da hospedagem no site, questão de cabines, acesso a vestiários, como é que funcionava isso? Bom, cabine, nós tínhamos uma cabine legal, isso não se pode negar. Com o tempo eles ampliaram o tamanho da nossa cabine, colocaram uma arquibancadinha ali com uns assentos bem bacanas, porque nós sempre levávamos ou algum jogador para comentar, o jogador que estava suspenso, o jogador que estava lesionado, um ex-jogador, torcedor comentarista, né? Sorteávamos algum convidado de patrocínio. Os nossos patrocínios não eram todos os mesmos das camisas do clube, mas tinham patrocinadores que vinham sim dos mesmos que apoiavam o time.
o Banif, por exemplo, o Banco Banif, era um patrocinador da rádio também. Claro que o acesso ao vestiário, nós tínhamos o mesmo dos jornalistas, né? Não tínhamos privilégio quanto a isso. Claro que o jogador acabava privilegiando o nosso profissional, porque estava lá com o uniforme, rádio Web Luz, a rádio oficial do clube, íamos em todos os treinos, acesso como qualquer jornalista normal. Nós não tínhamos nenhum grande privilégio, né? E fora isso, era tudo por nossa conta. As viagens, quando necessárias, por nossa conta. Hospedagem, hotel, por nossa conta, né? Na Copa do Brasil, quando não havia televisionamento do jogo, poxa, era meio complicado. Mas, vez ou outra, eles até ajudavam, né? Não, beleza, a gente vai segurar aqui a passagem de ônibus. Ah, o hotel, vamos ver o que dá para fazer. Mas foi tudo muito, muito difícil, muito suado. Poderia ser mais fácil, poderia ser mais simples. Mas mesmo no começo, quando era tudo muito bacana, muito legal, haviam pessoas que olhavam com olhares tortos para a nossa equipe. E a nossa equipe é uma equipe curta. É narrador, comentarista, repórter e um operador. Sempre foi. Nunca tivemos segundo narrador, segundo comentarista, dois, três repórteres. Então é uma equipe enxuta, que daria sim para fazer muito mais. Só que o próprio clube não investia, não tinha essa visibilidade. Ganhamos o prêmio como melhor rádio em 2010. Em 2012, nós voltamos com o segundo lugar. A Web Rádio Verdão, não oficial, ficou com o primeiro lugar. Web Luz é oficial, segundo. E a Rádio Coringão, já não oficial, ficou em terceiro lugar. Aí foi mais complicado porque foi voto do público. No primeiro ano, em 2010, quando nós ganhamos, foi voto de jornalista no prêmio da Forda CESP. Pois é, Gomão. E quais são os riscos, profissionalmente falando, para você, de se fazer parte de uma rádio ligada a um clube de futebol? Eu sei que você também já prestou serviços para a Web Rádio Verdão. Você, como profissional, não teme ter a sua voz, o seu trabalho vinculado apenas a esses dois times? Então, Rodney, no começo eu tinha essa preocupação de ficar marcado. Quando eu fui para a Web Rádio Verdão, eu deixei claro para o torcedor palmeirense que eu torço para a Portuguesa de Desportos. Eu fui abertamente falando sobre isso. Então eu fui recebido com carinho e com respeito pelo torcedor palmeirense. Eu acho que seria pior se eu mentisse, né? As transmissões da Web Rádio Verdão, eu abria uma transmissão de palmeirenses para palmeirenses, mas eles sabiam que eu não era palmeirense, que eu não sou palmeirense. Nunca tive problema. Na Web Rádio Lusa, tranquilo, não precisei nem dizer, foi natural. E quando eu fui convidado e contratado pela Rádio Capital, todos lá dentro, né, da equipe, já sabiam o time para o qual eu torço. E me receberam muito bem, tanto que nos 6 meses de trabalho, vez ou outra a gente brincava muito com a Portuguesa, citava-se muito a Portuguesa em transmissões, alguns jogadores citavam-se e brincadeiras eram feitas naturalmente. Antes mesmo, quando eu passei pela rádio, uma das minhas passagens pela Rádio Nova Difusora, o Tico, operador de áudio, brilhante, ou profissional, colocava um início de uma música portuguesa quando era a minha transmissão, a minha narração. Esses dias eu estava ouvindo um jogo que eu fiz, Santos e Avaí, na Vila Belmiro, e ele sempre fazia isso, né? E a narração de Gomão Ribeiro, tal, minha vinheta, e vinha essa musiquinha. Acho que nunca tive esse tipo de problema, não, pelo fato de ser torcedor. No começo eu fiquei um pouco assustado, falei, putz, vou ficar marcado. Mas depois foi naturalmente, né? Eu tenho o Hugo Botelho como um profissional com o qual eu converso muito, e me auxilia, me orienta muito, e não tem problema, Gomão, você já assumiu, vai fazendo o teu, toca o barco, faz com seriedade, sem brincar, e tudo vai dar certo. E tem dado certo, graças a Deus, as coisas têm caminhado de uma forma bem bacana. Ô Gomão, você como torcedor da Portuguesa, então, você já declarou aqui, é fato público notório, eu não podia deixar de pedir uma opinião sua referente ao caso Flávio Gomes, aí que dominou as conversas de redes sociais, inclusive conversas
particulares aí no começo da semana, né? Só para contextualizar para o ouvinte da Web Rádio Showtime, na última semana, esse jornalista que prestava serviço para os canais ESPN e para a rádio ESPN, ele publicou algumas mensagens no Twitter ofensivas à torcida do Grêmio, a dirigentes do Grêmio e também até a profissionais do canal por assinatura que transmitia a partida. Esse tipo de manifestação causou grande repercussão negativa, por sinal, e no começo da semana ele acabou sendo demitido dos canais ESPN. Então eu queria saber a opinião do Gomão referente a esse assunto, até pelo fato também dele ser torcedor da Portuguesa. Você sabe que esse tipo de discussão dá margem a muita coisa. Há muitos pensamentos, há muitas análises, e eu penso o seguinte, é complicado para nós que estamos de fora, no primeiro ponto, pelo seguinte, não sabemos como é que é a política interna dos canais ESPN. Eu sei que o Twitter é meu, eu sei que o Facebook é meu, eu sei que essa página pessoal é minha, é pessoal. Só que eu não sei até que ponto o que eu faço vai influenciar a empresa na qual eu trabalho. E eu não sei qual que é o limite, onde eu posso e onde eu não posso. Né? A Amélie Lacombe escreveu um dos textos mais bacanas que eu li sobre todo esse imbróglio envolvendo o Grêmio, Portuguesa, Flávio Gomes e a empresa na qual ele trabalhava. É muito complexo. De repente, teve gente que levantou o fato do irmão dele ter sido demitido anteriormente e depois agora isso aí foi apenas mais uma razão para os chefes da emissora demitirem ele. E aí já pensam que é um caso pessoal, que é um complô e tal. Eu realmente fico impressionado no seguinte fato. O Flávio Gomes é um brilhante profissional, não precisa provar nada para ninguém. Passagem pelos grandes canais de comunicação, goste ou não goste, de A ou B, são grandes canais de comunicação, grandes veículos. Tem uma experiência, só na emissora ele tinha 8 anos de casa, né? Não chegou ontem, não é um cara que já estava lá há 6 meses e não sabia como é que o barco andava. A emissora quis se proteger, é uma emissora grande, uma emissora que transmite muitos eventos que tem envolvimento do Grêmio, né, do time, da agremiação, então ficou com medo de possíveis retaliações. É muito complexo, é muito difícil, né? Eu particularmente, fosse o dono da emissora, ou o diretor da emissora, não demitiria. Falava, amigo, vamos fazer o seguinte, tira aí 15 dias, vamos deixar esfriar esse assunto. Né, porque, segundo informações, o próprio Flávio se arrependeu do que aconteceu. Teve consciência de que, poxa, exagerei. Né? O Rodney. Diga, João. Eu queria dizer a você e ao Gomão o seguinte, eu estou muito à vontade para falar sobre isso, porque o Flávio Gomes era casado com a minha sobrinha, Thaís Andréa Lessa Carneiro. E esse não foi o primeiro problema que o Flávio já teve. Ele já teve problema sério quando esteve na Jovem Pan, com o Milton Neves, teve outros problemas, e realmente ele é um tanto quanto fala mais do que pode, mais do que deve. Realmente é um problema sério, é um profissional de primeira linha, mas fala mais do que pode, mais do que deve. E já teve problemas sérios com o Milton Neves quando foi demitido da Jovem Pan. Então se repetiu o problema. Isso é um problema sério. Ele é explosivo. Né? E assim, quando você é explosivo, como o Cajuru, você tem que bancar o que você fala. As consequências, elas são pesadas. As consequências são no mesmo nível do que você faz, do que você fala. Se você sai, né, chutando o balde, o seu balde vai ser chutado e aí você tem que assumir a responsabilidade. Eu não sei se vocês souberam, mas no jogo Português e Vasco, o nome do Flávio Gomes foi ovacionado pela torcida da Portuguesa e ele foi jogado pro alto, como se tivesse conquistado um título, tá? A torcida da Portuguesa ficou muito feliz, mas é curioso, é complicado e gera margem a tanta coisa. Eu não sei se vocês acompanharam, tá fugindo um pouquinho do Foco Rádio, o que fez o jornalista Rica Perrone ontem. Totalmente desnecessário. Uma galhofa com a Portuguesa e ainda citou que o Tevez seria contratado por empréstimo até o final do ano, sabe? Aí diz que a Portuguesa que tem um jornalista que a defende e acaba demitido. Desculpa, mas a Associação Portuguesa de Desportos não nomeou nenhum torcedor seu advogado, né? Também a instituição não pode pagar por essa conta. Não. O jornalista José Calil falou que a Portuguesa tem obrigação moral, tem uma obrigação moral de apoiar e de dar todas
os amparos ao jornalista Flávio Gomes. Não, não tem não. E dessa forma, você tem que dar para qualquer torcedor e todo torcedor que vai lá e defende seu clube. Né? Eu acho que tem que ter um pouco de calma agora, e cuidado com as coisas. O Rodney e Gomão, nós não podemos deixar de dizer aos ouvintes, Rodney, que aquilo que o Flávio postou, e eu li, foi extremamente grosseiro. Você foi grosseiro, foi mal educado, foi deselegante, é o tipo de coisa que não poderia e não deveria ter sido postado. Eu não vou repetir aqui, porque isso é uma rádio de família, aquilo que disse o Flávio Gomes, inclusive, quanto à bomba de cuia de chimarrão. Mas, olha, foi extremamente grosseiro e não socou a duna com um jornalista do nível dele. E você não pode misturar o seu time do coração com a sua atividade profissional. Sim, correto. E o mais incrível, né, é que nós estamos vivendo uma era da informação muito rápida, instantânea, que aquilo ali, de fato, se você estivesse assistindo pela TV ao lado dos seus amigos, você diria tudo aquilo para os seus amigos ali, naquele momento. Pronto, morreria ali. Ou no máximo, no estádio, se você estivesse no estádio, com a turma que você estivesse no estádio. Agora você coloca na rede social, isso aí tem uma dimensão, tem uma repercussão que torcedor gremista no Japão ficou sabendo. Torcedor gremista dentro de um iglu, se ele tiver acesso à internet, ficou sabendo. Pronto, a dimensão mudou, né? E é isso que a gente tem que tomar cuidado. É, nós éramos um canal oficial, nós tínhamos um cuidado tremendo com o que a gente falava, e eu sou um pouco temperamental nesse sentido, e às vezes escapava um palavrão ou outro, uma bronca ou outra, né? Com o jogo, com o juiz, com os seus jogadores, nunca com o adversário. O adversário não tem culpa, ele fez a parte dele, né? E esse episódio aí seria um prato cheio para descambar, para tentar destruir Jailson, que era o árbitro da partida, todo o esquema que a gente tem de transição, mas não, eu me controlei, fiquei na minha. Meu comentarista e repórter falaram por mim, até porque eu estava um pouco doente, mas é isso mesmo, tem que tomar cuidado. Hoje a dimensão é outra. É, você faz uma coisa aqui, coloca no seu Facebook, no seu Twitter, pô, quanta gente não vai ler isso? Como não vai repercutir isso? Eu acho que também faltou um pouquinho de ter essa ideia da dimensão. E ele é um cara importante, é um formador de opinião, né? Não dá para negar. É, e tem mais também, né? Essa comunicação via as redes sociais, ela é feita pela palavra escrita. Ela acaba ganhando um peso 10 mil vezes maior do que se fosse alguma coisa, como o João até mesmo citou aqui, falada em particular. Eu acho até que foi uma reação totalmente extremada do Flávio Gomes, uma reação de momento, talvez até se ele poderia, que se não fossem as redes sociais, ele poderia ter xingado todo mundo, depois passaria despercebido e, quem sabe, hoje ele até poderia publicar em seu blog um texto homenageando os 110 anos do Grêmio que vão ser comemorados amanhã. Sem dúvida, sem dúvida. É, foi de muita infelicidade. Dizem que ele se arrependeu. Eu ouvi no Rádio Amantes a conversa dele com a Rádio Gaúcha, né, na qual ele se explicou e comentou que quando ele ofendeu todo o povo do Sul, na verdade, ele falou que era uma brincadeira com um amigo que é gaúcho, que ele não iria citar o nome, porque não viria o caso e tal. Mas esse tipo de brincadeira existe? Não sejamos hipócritas, existe. Mas uma dimensão de amigo para amigo, de turma para turma. Não de escrever no seu Twitter com mais de 100 mil seguidores e que vão retweetar e que isso vai de 100 mil para 200, 300, 400 mil, e aí você vai perder o controle. Você não vai conseguir se explicar, né? É triste, é lamentável. Acredito que ele tem, assim, mercado de trabalho, que logo, logo ele está recolocado no mercado e vida que segue, né? Não dá para lamentar por muito tempo. É verdade. Gomão, voltando à Rádio Web Lusa, como é que vai ser o futuro a partir de agora? Eu queria que você falasse dessa parceria com a website Lusa News. Como é que vai funcionar a partir desse momento? Então, a Rádio Web Lusa continua existindo, até porque esse registro não pertence à Portuguesa, e sim aos criadores do projeto. Então eles já registraram em todas as instâncias aí necessárias essa marca pertence ao grupo criador do projeto. Ela foi criado o portal Web Lusa,
em que há a presença do chargista Paulo Batista, um chargista, são todos da Portuguesa, um chargista que diariamente vem com uma charge nova do cotidiano do clube, da torcida, a presença de 5 colunistas, o Jorge Nicola, do Diário de São Paulo, que também abertamente é torcedor da Portuguesa, Elcio Mendonça, jornalista que foi assessor de imprensa da Portuguesa, trabalhou com o pessoal do esporte interativo no Nordeste, durante a Copa do Nordeste, foi assessor do Náutico, assessor de imprensa do Náutico, também é um dos colunistas. Antônio Quintal, da Rádio Tupi, também, agora é Rádio Guatemi, perdão, também torcedor da Portuguesa declarado e uma legenda viva que fala sobre Portuguesa, futebol português. Guilherme Assunção, que é o nosso comentarista, também escreve. E o Lucas Ventura, que foi um dos criadores do Lusa News. O Lusa News foi um portal criado por torcedores. O Lucas é estudante de jornalismo. O Luiz Pêssego, que faz parte do Lusa News, já é jornalista formado, jovem. E eles vão abastecer o portal com as notícias do clube, com as informações que eles recebem, né? E é bacana, porque essa molecada vem com uma vontade incrível de trabalhar, de ter a informação, de conseguir os bastidores. E o Lucas e o Pêssego são dois incríveis jovens que vão fazer bastante diferença no mercado aí nos próximos anos. Escrevem bem e são da imprensa escrita, Rodney. Pois é, então eu queria que você desse o site, né, o endereço do site para quem deseja acessar aí e acompanhar esse projeto de vocês. www.portalweblusa.com.br. Repita. Além das transmissões da Web Rádio Lusa, o programa continua, o Bola Lusa, que ia ao ar nos tempos de canal oficial, e as charges, as informações, os bastidores, segue o mesmo trabalho que era feito nos tempos de apenas Web Rádio Lusa e o site oficial. Só que agora nós somos independentes, né? Estamos em busca de patrocínios, de apoio e tal, não é fácil, né? Na época que era um canal oficial parecia mais fácil, porque você tinha o seu nome vinculado ao clube, né? Isso facilita bastante, isso ajuda bastante, mas acredito que é questão de tempo para a gente voltar a remar com mais tranquilidade e encontrar águas mais calmas. As águas estão ainda um pouco turbulentas, digamos assim, Rodney. Gomão, uma última dúvida. Você ainda está narrando na nova difusora, né? Então, depois que eu saí da Rádio Capital, né, que houve a parceria com o grupo da ESPN, eu fiquei um tempo parado, né, um tempo sem fazer nada. E como eu já tive uma primeira passagem pela Nova Difusora, a minha primeira emissora de rádio, quando comecei lá atrás, em 2006, 2005 para 2006, foi a Rádio Nova Difusora, o Francisco Rossi Júnior, que é o coordenador, me convidou. E eu aceitei, claro, de bom grado, e faço parte lá do time de narradores e de apresentador do programa diário deles, né, que vai ao ar das 11 ao meio-dia. E eu estou com eles lá, mas estou buscando, estou procurando e tal, né? Porque a gente precisa dar sequência ao trabalho. Pois é, eu te perguntei isso porque essa semana surgiu uma boa notícia envolvendo o Hugo Botelho, que você conhece, você já citou aqui, que a gente já entrevistou aqui nesse espaço, que imediatamente na semana depois que ele saiu da Rádio Bradesco Esportes, e ele recebeu um convite da Rádio Nova Difusora e vai narrar alguns jogos lá. Realmente é uma boa notícia aí, não só para a Rádio Difusora, mas para esse excelente profissional. Sim, sem sombra de dúvidas. E o Hugo é uma pessoa incrível, uma pessoa especial. Se eu transmitir os Jogos Olímpicos de Londres pelo Terra, pelo portal Terra, eu devo muito a ele, devo muito ao Marcelo Duó, que são narradores da nova geração incríveis, no sentido de indicar as pessoas mais jovens, de auxiliar os profissionais que estão começando. E para mim foi uma experiência incrível, foi a primeira experiência, pode-se dizer, com TV, por que não? E o Hugo foi o cara que me ligou juntamente com o Marcelo e falou: Gomão, vamos fazer um teste lá no Terra para cobrir as Olimpíadas? Mas eu nunca fiz TV, sempre tem a primeira vez, garoto, vamos lá.
você é capaz. E de fato acabou dando certo, eu fui aprovado, tive 15, 16 dias incríveis acompanhando os Jogos Olímpicos, transmitindo o que eu nunca tinha transmitido, graças a ele. O Rossi Júnior já conhecia também o Hugo, e o Rossi fez um convite, né? Hugo, o microfone da nova difusora está aberto, sinta-se convidado para fazer parte aqui da nossa equipe. O Hugo, apesar da saída, né, de ter deixado a Bradesco FM, ele ainda tem uma agenda muito corrida no próprio Band Esportes, que faz parte do grupo, e no Portal Terra, né? Então ele vai ter que encontrar, tanto que ele citou isso em umas conversas, que ele precisa encontrar aí uma lacuna para poder atender a esse desejo dele de narrar no rádio novamente. Eu lamento muito a ausência do Hugo no mercado, é um narrador completo, ele tem como referência maior, a mesma referência que eu tive, né, que é o José Silvério, que para mim é o melhor narrador disparado. Eu tenho 30 anos e nos anos 90 eu ia ao estádio de futebol para ver os profissionais de rádio trabalhando. E a minha influência maior é a Rádio Jovem Pan, porque era a cabine que eu mais visitava, a cabine que o pessoal me recebia com muito carinho, com muita deferência. A Rádio Bandeirantes também era muito bacana, e a Rádio Globo, que nem precisa se falar, eram profissionais incríveis, muito bacanas, Vanderlei Ribeiro, Paulo Soares, Luiz Roberto Demúcio, a Gazeta também tinha um timaço muito legal, e eu cresci nesse meio, tendo a oportunidade de ouvi-los e de acompanhá-los em todos os estádios que dava para ir. Pô, Morumbi, eu morava próximo, era o que eu mais ia, mas eu fui no Pacaembu, eu pagava o ingresso mais caro para conseguir ter acesso às cabines de rádio. O jogo nem me importava tanto, né? Foi assim que eu cresci até resolver escolher essa profissão definitivamente. E sou muito feliz, sou muito grato, eu tenho paixão pelo que eu faço. Acho que um pouco do sucesso da pessoa está muito relacionado à paixão que você entrega-se ao seu trabalho. E eu faço isso com coração. Tem muita gente que escolhe e opta por outras profissões pensando no financeiro, num futuro mais tranquilo. Eu não. Eu ainda sou um apaixonado pelo que eu faço. Então, não vou abrir mão disso. E o Hugo também tem tudo isso que eu falei. Então ele logo logo vai estar de volta ao rádio, eu não tenho dúvidas quanto a isso. O convite da difusora eu acho que é um convite muito bacana, e ele vai poder matar um pouquinho dessa saudade, porque também já tem um tempo aí que ele está fora do ar, né, Rodney? Pois é verdade, é bom saber que as coisas pouco a pouco estão se ajeitando. Gomão, eu quero agradecer pelo convite, realmente meia hora é muito pouco para a gente poder falar de tantos assuntos, e eu já deixo aqui novamente então uma convocação para você voltar ao Rádio Amantes no Ar e a gente poder falar um pouco mais sobre esse ofício de narrador esportivo que é tão rico. Você sabe que nas conversas em redes sociais eu sou apaixonado por essa profissão, por essa história toda do rádio, e acompanho atentamente o Rádio Amantes. Fiquei muito feliz em conhecer a Showtime, confesso, não conhecia, passei a conhecer por você, porque você é um cara que está sempre ali procurando, sempre buscando novidades, e pôde trazer a todos nós, tenho certeza disso, a todos nós que acompanhamos o seu trabalho, a oportunidade de conhecer a Showtime. Uma emissora com uma plástica incrível, uma emissora com profissionais que não precisam ser citados, porque apenas o nome já é a grife, né? Um respeito, uma credibilidade, uma seriedade no trabalho, e pode acreditar mesmo. Todo sábado eu procuro levantar mais cedo, se eu não levanto mais cedo, eu espero você colocar a conversa de vocês no ar, que é sempre uma conversa rica e uma conversa sensacional. Com o Chene, falando sobre o rádio FM que está chegando, acho que a comparação que ele fez foi brilhante, né? O AM é o Orkut, o FM, o Facebook, né? Com tanta gente bacana que você já conversou, a gente só pode agradecer, nós que somos amantes do rádio, por ter essa oportunidade de conversar com o nosso ouvinte, porque é isso que está acontecendo. Além do nosso papo A3, é um papo com o ouvinte, que é o mais importante e é o que consegue extrair o que de bom a gente falou, analisar o que não foi bom e dar sequência à sua vida
e escolher os profissionais. Flávio Araújo, pô, você conversou com o homem que andava em cima da bola. Não é para muitos, é para poucos. Você é fera, Rodney. Parabéns a todos vocês e eu que agradeço o carinho. Você já havia me convidado, né? Era para ter participado há muito tempo, mas infelizmente você me alertou, Rodney. Você foi o primeiro a me alertar sobre a parceria da Rádio Capital com o Grupo ESPN, uma conversa que já vinha de bastidores, mas que havia esfriado, né? Foi o meu primeiro choque aquele, viu, Rodney? Conversava com o Tony José, fiquei realmente muito chateado, porque foi a primeira grande chance numa grande emissora, né? E ele falou, Gomão, vá se acostumando, essas coisas acontecem, meu filho, você é novo, tem muita coisa para acontecer. Mas com a primeira emissora, com uma turma que você sempre gostou, sempre ouviu, você fica assustado, poxa, não tem como ser diferente. Né? Mas a gente já superou isso aí, vida que segue, e outras oportunidades, ou aqui, outra cidade, outro estado, aparecerão. É acreditar, ter fé e seguir trabalhando, né, Rodney? Mais uma vez, obrigado pelo carinho. Se deixar, eu fico falando aqui até o meio-dia. Opa! Pois é, realmente seria um papo bastante agradável. Obrigado, Gomão, e é isso aí.